Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Gente, eu quero te mostrar uma casa maravilhosa, uma casa fantástica, mobiliada, decorada. Gente, essa casa aí, sabe quando tu vai num shopping, fica deslumbrado com aquelas coisas, nem sabe o que é, mas são lindas? Então, é isso que tem nessa casa e eu quero te mostrar ela. Vem comigo, você é meu convidado, minha convidada, a conhecer detalhe por detalhe de uma casa maravilhosa, térrea, 4 suítes, 220 metros de área construída. Começa aqui, gente, ó. O detalhe, aqui a gente tem, ó, fechadura por código, tá bom, gente? Porta com fechadura. Aqui a gente tem a entrada da casa, uma outra porta-janela, que seria da garagem aqui, ó. Pra você ter uma ideia. Ó, aqui então, alto, tá, gente? Toda de concreto, com detalhe de madeira, tá? Cabe aqui tranquilamente 2 carros aqui, tranquilo, coberta, tá, gente? Ela tem vidro ali em cima e... Bem-vindo, então, a mais um vídeo maravilhoso, mais uma casa fantástica da coleção aqui, imóveis de luxo aqui do nosso litoral. Acabei de entrar na casa, gente, aqui, então, é o living dela, tá, gente? Maravilhoso esse living, muito espaço, lareira tá ali do lado, uma lareira ecológica. Olha só o pé direito dela, gente. Pé direito duplo tem essa casa, meu caro. Pé direito maravilhoso, 4 metros de altura. A sala, sala de jantar e espaço gourmet e cozinha totalmente integrados. Olha que linda, gente, ó. É uma casa, com certeza, fantástica, maravilhosa essa casa aqui. Eu quero te mostrar os detalhes dela. Então, aqui é o nosso living. Aqui cabe tranquilamente 2, 4, 6, 8 pessoas aqui. Ali atrás, gente, ó, é tijolo. É revestimento de tijolo. Deixa eu te mostrar. Olha só isso aqui. Isso aqui é tijolo refratário, meu cara. Olha só. Sabe aquele tijolo que você bota dentro da churrasqueira? Aquele tijolo, só que ele tem um detalhe, ó. Tem um detalhe viradinho, ó. Não sei se você consegue perceber. Deu um astral pra esse canto aqui maravilhoso. Aqui, então, tem um lustre com uma luminária multifocal pra você ler um livro ali e tal, né? Aqui, então, jardim de inverno. Aqui nesse canto aqui, você pode abrir jardinzinho de inverno. É tudo aberto lá em cima, chove, tem as plantinhas ali para você estar cuidando. Aqui é nossa, um cantinho alemão, vamos dizer assim. Lareira aqui ecológica, a álcool, tá bom, gente? Aqui a gente tem uma parede aqui, gente, ó, maravilhosa, que foi toda ela feita, um parador de fora a fora, colocaram o quadro, cristaleira, em cima os metalon, tá, gente? Que mistura a arquitetura industrial com residencial, arquitetura contemporânea, né? Ar-condicionado já tá geladinho, só esperando o morador. Aqui para você colocar a revista, gente, ó. Olha, já deixaram até o guarda-chuva aqui. O dia que você vir, estiver chovendo, é só pegar o guarda-chuva e vir ver a casa, não tem problema, né? Olha só, gente, que linda essa casa, linda demais. Olha esses quadradinhos aqui, gente, ó. Ficou maravilhoso. Aqui então é a sala de jantar, nossa mesa de jantar aqui. Sofazinho que aproveita o mesmo móvel do canto alemão. Aqui tem mais 4 cadeiras. Aqui a gente tem um lugar para colocar, então, as champanhe, tá, gente? Ou vinho, como você quiser. Aqui em cima é cristaleira, ó. Deixa eu te mostrar. Ah, aqui é o controle do ar-condicionado. Vamos até ligar. Ó, tá funcionando, gente, ó. Só botar aqui, ó. Temperatura. Funcionando o ar-condicionado, então. Aqui nossa cristaleira, tá, gente? Olha a vista que a gente tem daqui. O panorama que eu vou fazer pra você. Maravilhosa, né? Aqui nossa cozinha. A ilha com cozinha. Gente, tem uma pedra aqui que eu não sei nem o nome. Se você souber, olha que lindo isso aqui, ó. Parece que tá enferrujado. Ela é bem lisa, gente, ó. Parece que ela é escovada. Maravilhosa isso aqui. Aqui eu sei que é um cinza absoluto, um fogão cooktop, torre quente, forno e micro-ondas. Aqui a nossa cozinha também, ó, uma pedra cinza. Aqui já tem para você botar a louça, separar a salada, que está tudo certinho. Uma torneira, gente, estilo cantor casual. Vamos ver aqui como é que ela sai aqui. Não, acho que essa não... Bom, acho que não sai. Ou até sai aqui, mas não tô conseguindo tirar. Vou deixar assim, para você tirar. Você é dono, se quebrar, eu vou susto, né? Gente, olha só. Pia de alumínio. O pessoal tá usando muito isso aqui agora, né? Por ser mais higiênico, não juntar fungo e tal, né? Pé direito alto até na cozinha, meu cara. Olha só.
Aqui já tem o exaustor, fogão, uma ilha com bastante espaço para você estar guardando as coisas aqui, gente, ó. Até para colocar uma chopeira aqui, se você quiser, tem bastante espaço aqui, as gavetas, ó. Olha que bastante espaço para você botar talher. Aqui, gente, olha só que legal, ó. A arquiteta aproveitou até aqui em cima os espaços, ó. Ó, já tem massa, quer dizer, só tem massa. Massa engorda, não pode, né? Ah, talvez seja integral. Ai, ai, gente, vamos lá, vamos continuar. Aqui então a gente tem a churrasqueira com a pia, com a mesma pedra aqui, tá, gente? Eu vou descobrir o nome, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. Aqui nós temos uma churrasqueira elétrica, só bota a carne aqui, a carne fica girando automática no foguinho ali. Mais um, aqui a gente tem também uma boca aqui, gente, ó, de fogão, né? Uma chapa já prontinho pra você tá esquentando a sua comida, né? Top ali de uma boca. Gente, olha só o detalhe aqui que interessante. Tem um balanço aqui nos fundos da cozinha, tá? E o pé direito dela aqui continua alto. E aqui em cima, viga aparente de concreto, vidro. E aqui tem um detalhe que você pode estar fechando aquelas cortinas ali, ó. Tem um sistema aqui tecnológico manual. Você pega isso aqui, ó. Pega esse ferrinho aqui. Você pega ele e fecha lá, lá em cima a cortina, se quiser. Uma parede verde, balanço, tem um pátio maravilhoso aqui nos fundos, deixa eu te mostrar, ó, pátio que se você quiser colocar a piscina, tem espaço aqui também. Mas agora eu quero te mostrar os dormitórios dessa casa que são maravilhosos. Eu só te mostrar aqui a área de serviço antes, vem cá, acabamos passando aqui, dá uma olhada aqui, gente, ó. Então aqui é a área de serviço, aqui é o armário dela, aqui a gente tem um armário, gente, ó, bem bacana, para guardar bastante coisa. O Junker fica escondidinho ali também. Aqui é máquina de lavar, pia, mais armários. E aqui a gente tem um acesso pro pátio, gente, ó. Ali onde vai a casinha do gás, tá bom? Gente, essa casa tá à venda. Ela tem uma condição de pagamento de até 50 meses para pagar. Muito bom ser essa condição. Olha só, gente, aqui acessa... É uma das partes que acessa os dormitórios, ó. Deixa eu te mostrar. Fechada assim, tá, gente, ó. Praticamente nem dá para ver, nem dá para notar aqui. E você então abre aqui e você já tem acesso aos dormitórios. Os dormitórios ficam todos desse lado aqui. São quatro suítes, tá? Aqui é uma das suítes principais, gente, ó. Uma suíte de casal. Olha que linda. Olha essa cabeceira aqui, gente, ó. Maravilhosa. Aqui a gente tem um painel de madeira com LED. Aqui é tinta amarela mesmo. Parece um veludo. É uma tinta especial. Ela é da Coral, se eu não me engano. Olha só, gente, ó. Temos ripado aqui, temos um painel de televisão, a televisão no meio aqui e mais um ripadinho ali. Esse ripadinho aqui, gente, ó, tem um segredo aqui, meu caro, ó. Vamos abrir aqui, ó. Ó, acabei de abrir ele. A gente dá acesso ao close, olha que maravilhoso. Com sensor de presença esse LED, olha o espelhão lá. Olha que top pra você se produzir aqui, não é maravilhoso? Olha só, tudo de metalão, MDF, espelho com LED aqui tem também. Olha aqui, gente, ó, fica o espacinho quadradinho aqui. Olha que top isso aqui, gente. Maravilhoso esse close aqui, né? Gostaram? Comenta aí o que vocês acharam desse close. E aqui do lado, gente, olha que lindo esse espelho, meus caros. Olha que legal esse espelho. Ele tem um formato assim, meio indefinido, e tem LED na volta, cara, isso aqui parece uma capa de revista, vai dizer. Olha que maravilhoso, não é bonito demais? E esse azulejo aqui azul, cara, olha só isso aqui, que top. Pô, lindo demais isso aqui. Os nichos ali. Chuveiro estilo cascata. Olha ali que legal. Legal aqueles nichos ali, gente, ó. Muito bacana esse banheiro aqui. Ficou lindo demais esse banheiro. Olha esse granito esculpido aqui, gente. Sabe que esse aqui eu não sei qual é. Granito mandolate. Ai, ai, tô brincando. Se você sabe, comenta aí. Eu quero aprender contigo. Você é arquiteto, você é engenheiro, né? Você que trabalha com granito também. Olha só, acabamos de sair da suíte principal, agora nós vamos entrar em duas demi-suíte, ou suíte americana, que é um banheiro que serve para dois quartos, tá bom, gente? Dois dormitórios. Aqui duas camas de solteiro, um espelho maravilhoso aqui, mais um armáriozinho aqui, dá para colocar a TV aqui, espera da TV a cabo tá ali, na internet, né? Aqui as aberturas são automatizadas também, tudo rebaixamento em gesso, o clima desse quarto aqui é maravilhoso, ele não tem uma luz forte, né? E olha esses guarda-roupa aqui, gente. Olha que diferente isso aqui, meu cara. Pode dizer que não é diferente? Olha só. Olha que top. Muito espaço, telinha, ó.
Muito bacana esse quarto aqui. Então a gente acabou de visitar a segunda suíte. Aqui o banheiro demi suíte, gente, ó. Olha que legal. Parece violetinha a vista, né? Parece que dá um modo retrô assim, né? E agora o pessoal tá fazendo os box de vidro sem aquele ferro no meio. Isso deixa mais clean, olha só. O perfil vai até em cima e vai até embaixo. Bacana isso aqui, né? E aqui atrás de mim, gente, ó, a gente tem então as cubas que servem para esses dois dormitórios. Temos duas cubas aqui esculpidas também diretamente na pedra. Armários aqui, os gavetões aqui, ó. Bem espaçosos. Espelhos. Olha que legal isso aqui, gente. Muito linda essa casa. Esse detalhe foi surpreendente, gente. Aqui, por exemplo, eu posso fechar aqui, ó. Aí eu posso usar todo o banheiro. Ou eu posso só tomar banho e fechar esse aqui e a outra pessoa usa aqui atrás de minha pia. Isso aqui na minha cidade é suíte americana. Aqui, gente, acessando o outro dormitório, a outra suíte, já é uma cama de casal, né? Ali já tem também espera para televisão, internet. Aqui tem um espelho diferenciado, gente. Olha só esse espelho. Diferente, né? Ele deixa até as pessoas um pouquinho mais gordinhas. Aqui, gente, tem um negócio para você pendurar os bonés. Aliás, se você quiser um boné da A4 Imóveis, nós vamos fazer um sorteio e nós vamos mandar para o seu endereço, tá bom? Aliás, nós vamos sortear 5 bonés, né? Qual é o critério para você, então, participar? Mandar um print no direct no Instagram, que tá seguindo no canal, e seguir no Instagram. A gente vai fazer um sorteio ao vivo para todo mundo, tá bom? Olha só, gente, aqui então uma cama de casal, é uma cama de casal. Aqui temos um armáriozinho lindo, maravilhoso aqui para você estar guardando o celular, carregando ali. Aqui o guarda-roupa é diferente, olha só. Mas olha só, o que que é isso aqui, cara? Umas gavetas, cara, uns gavetão, ó. Dá pra encher de meia aqui, ó. Não tem como perder. Aí aqui também mais armários. Controle do ar-condicionado. Aqui também mais armários. E vamos acessar agora, gente, a última suíte. Então, antes disso, deixa eu te mostrar o lavabo. Olha só que legal esse lavabo. Diferente, né? Isso aqui, gente, ó, não é madeira, tá? Isso aqui é um mármore. Olha que louco. E olha só o detalhe. Ele abre, gente. Olha só que top. Na verdade, isso aqui é uma madeira, cara. Olha que louco isso aqui. Isso aqui é um quartzo branco, uma torneira de ouro rosé. Não é de ouro, né? É só a cor. Aqui um espelho redondinho. Olha só que top. Olha o lustre aqui diferente, gente, ó. O lustre ilumina pra cima, né? Aqui nós temos mais uma folhinha de decoração. E esse é o lavabo da sua casa, da casa que pode ser sua. E aqui então, acessando a última suíte, gente, então, bem-vindo então à suíte que é a sua suíte. Aqui nós temos também um espelho maravilhoso, diferenciado. Uma cuba esculpida no granito também, gente. Bem diferenciado. Olha só que detalhe isso aqui, gente. Muito bacana isso aqui. E aqui, meus caros, ó, nós temos o banheiro, então, com um perfil todo ele em volta, sem no meio, com os detalhezinhos preto, chuveiro, estilo cascata, um nicho iluminado. Olha que top isso aqui, gente. Linda demais. O cheirinho tá maravilhoso aqui, o cheirinho de novo, gente, de casa nova. Aqui, então, uma cama, mais uma cama de casal, uma cama estilo retrô, pode ser a cama do vovô, da vovó, né? Ou da titia. Aqui mais um lugarzinho para botar o notebook, para poder se produzir as mulheres aqui, né? Olha só que cantinho maravilhoso aqui. E aqui, gente, opa, aqui nós temos umas folhinhas que são de verdade. Olha só que bacana. Olha só que essa cama aqui, gente, ela é bem baixa. Para ter uma ideia, é da altura do joelho, né? Bem diferente, né? Aqui guarda-roupa, 1, 2, 3, 4 portas. Deixa eu te mostrar ali dentro do guarda-roupa. Vem cá. Cabideiro, embaixo a gaveta. E aqui deve ser a mesma coisa, ó. Não, só espaço para guardar a roupa mesmo. Gente, a casa tá à venda. Ela tem uma condição de 50 meses para pagar. Ó, atravessamos todos os quartos aqui, gente, ó. Se você tem interesse, chama aí, vem ver essa casa. Ela tá com um ótimo preço, condição especial de pagamento. Se você ficou até o final do vídeo, muito obrigado. Eu te agradeço de coração. Deus te abençoe, te dê saúde, sucesso e paz. Eu vou indo lá, né? Que Deus te prospere, que você possa comprar imóvel dos seus sonhos e eu posso te ajudar, tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Tchau, até mais.